Oi, meus amores, vim mostrar um pouquinho aqui a minha criação, meus peru, que já estão com 3 meses, 1, 2, 3, 4, 5, morreu um, que ele ficou, caiu um negócio na perna dele, ele ficou deficiente, ele morreu, a formiga matou ele. É um casal de pato, minha galinha que eu tinha comprado na São João da Ponta, meu galo lá, esse meu galo. Esse aqui é novinho. Aí eu tirei a ninhada dele, vou mostrar os pintos. Saiu tudo. Aí eu vou matar ele. Não, vou matar o amarelo. Cadê o amarelo? Tá aqui. Vou matar esse amarelinho, bonitão. Só que ele tem 2 anos. Aí esse aqui é novinho, vai fazer 1 ano. E é grandão também, ó, bem grande. Aí eu tirei ninhada dela com ele, daquela lá, dessa amarela, dessa pedrez. Aí eu tirei. Aí tá aqui, mostrando um pouquinho da minha criação pra vocês. Ó, meu bebê. Esse meu peru aqui tá ficando, acho que é... Tá ficando com os carocinhos, eu vou... Vou fazer um remédio para ele. Vou pegar cinza com sal para mim fazer. Antes que fique pior. Olha meu galo lindo, maravilhoso. Beijo. Se inscreva lá no meu canal, você que está passando. Dê o seu joinha, tá? Beijo. Fique com Deus, em nome do Senhor Jesus.